categoria profissional, já preparando as suas montarias. Do 01, a inscrição de número 30, prepara a categoria profissional. Porco mora no chiqueiro, boi mora na invernada, pescador mora no rancho, boiadeiro nas estradas, boêmio mora na rua, sereno na madrugada, a lua mora no céu e o vento não tem morada. A categoria amador prepara suas montarias do 1023, a inscrição de número 1129. Será o primeiro rodízio somando aí a categoria amadores e profissionais, uma boiada só, como foi anunciado de ontem para hoje. Foi informado os amadores que não se apresentassem ontem na sua verde chamada na boiada da categoria amador, iriam correr todos na boiada da categoria profissional. Portanto, o manejo da boiada hoje somente com um só intuito, trazer a qualidade à festa do Parque Guarani. Portanto, Rangel, Aristeu Filho, André Márcio, Amâncio, Dudu Dudunga, Ronildo Neto, o Mardônio Neto pedindo atrás de pneus, Lucas Nogueira, Dejaninha, o Maninho Cabeleireiro, será o primeiro rodízio na categoria juntamente com os profissionais. Sempre começamos aí o rodízio com os profissionais. Ao pessoal que vão fazer parte do trabalho da organização da festa, a nossa boa sorte a cada um dos senhores profissionais aos seus locais de trabalho. Filmagens, curraleiros, canceleiros, protetores, juízes e locutores. Atenção, Fifi, providencial cavalo de cheiro aqui no aquecedor dos animais.
se bem está, já estão nos seus locais de trabalho. Vamos iniciar mais um dia de festa, Parque Guarani. O que já chorei demais. Tempo só do operador do trator finalizar os seus trabalhos para que a gente possamos iniciar mais um dia de vaquejada Parque Guarani. A todos os vaqueiros presentes no Parque Guarani, sejam todos bem-vindos mais uma vez. A cada um dos senhores que se deslocaram das suas cidades e dos seus estados para vir prestigiar mais um ano de vaquejada na cidade de Pedra Branca, precisamente no Parque Guarani. Mais uma vez, a comissão organizadora do evento agradece a presença de cada um dos senhores. Já estamos aí no clima natalino, né, Bolão? Já o final de ano chegando. E para finalizar o ano com chave de ouro, ainda temos aí o Clube do Vaqueiro em Fortaleza. A vaquejada do Clube do Vaqueiro que será realizada no próximo final de semana. É, que ligado com R$150 mil em prêmio. Desce. Tá aí o capacete, calzeiro. Jacu. Bora, pessoal. Porró é bom demais, mas tem obrigação no outro dia. Parei o meu trabalho hoje, de ontem para hoje. É, 2 horas pontualmente. Finalizamos aí a faixa etária de classificação de ontem para hoje. E... 16 horas da manhã já estava aqui no Parque Guarani. Portanto, eu prezo muito o que faço, isso por amor que me traz o coração. Chamar a vaquejada, chamar os vaqueiros, os meus colegas, meus amigos, né? E por isso, o meu intuito maior é primeiro, priorizo o meu trabalho, a minha pontualidade, acima de tudo, a minha fé em Deus. Portanto, você que tem o seu trabalho com dignidade, faça por merecer. Honre o seu trabalho. Bora, Jacu, bora, Jacu. Vamos lá, meu filho. Olha a profissão aí, meu Lorde. O rio tá calmo e a boiada vai nadando. Veja aquele boi berrando. Chico Bento corre lá. Lá se o mestiço, salve ele das piranhas. Tire o gado da campanha pra viagem continuar. Com destino a Goiás, ao Eira, Deus, Eira. Presente conosco já, conectado aí na TV Canal Vaquejada, lá em Fortaleza. Grande abraço a você, meu Lorde. IR Transportes, grande abraço. Eu continuo dizendo, se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudade da boiada. Que negócio! Bora, Jacu! Atenção, pessoal que vão trabalhar aos seus postos de trabalho. Jacu, bora. E... hoje eu sigo meu destino. As rédeas em minhas mãos. A estrada é nossa morada. E as
8:30, sairá o primeiro boi. São 8:27, 8:30, sairá o primeiro boi. Bora, Jacu, marcar as faixas de pontuações aí, Jacu. Magno. A tristeza ela vai e volta, sem amor eu não vivo não. Ih, Cândido Gás, bom dia aí. Bom dia, meu Ló. Bom trabalho pra você aí, cara. Da mesma forma, segundo rodeio na categoria profissional do 36 ao 130, prepara Saulo Mourão. Zé Carlos, essa já é a categoria profissional do segundo rodízio. Rainelli, Jefim, Dudu, Calu, Dudu Dudunga. Já aí o profissional no segundo rodízio. Prepara suas montarias. É a semente dessa canção. Essa é minha história e ser boiadeira é minha paixão. Não chore se eu for embora, a saudade fica no coração. A tristeza ela vai embora. Em Fortaleza você encontra Água Cachoeira, grande Beto Pinheiro. Esse é da região de Pedra Branca, está conosco. Em Fortaleza, esse é diferenciado. Parlamentar Chico Neto, da cidade do Tauá, prestigiando a festa do Parque Guarani. Para a gente que faz a vaquejada, sempre é bom rever a cada um dos senhores a cada final de semana em locais diferentes. E não ficaria por trás aí a festa do Parque Guarani, trazendo a presença de vários campeões da cela brasileira. Pra pedir a Nossa Senhora essa nação. Essa é minha história e ser boiadeira é minha paixão. Não chore se eu for embora, a saudade fica no coração. A tristeza ela vai e volta, sem amor eu não vivo não. Não chore se eu for embora. Magnus Love, quando tiver em ordem você me passa, meu Lord. A tristeza ela vai e volta. Vivo Teixeira, só aqui Jacu é tudo. Aí, só o Jacu aqui. Tá em ordem? Jacu. Bora, pessoal, faz uma faixa aí. Bora descer. Toma iniciativa aí, descer. Faz a faixa de pontuação aí, descer. Bora, Nonato, tá aqui a cancela de entrada. Vambora, pessoal, vambora. Ih. Eu faço carreira e faço a faixa. Sou desenrolado. Eu acho que Magno se subir era pra ter feito. Você tá mais preparado. Eu tô em ordem, de verdade, meu filho.
Liga as turbinas, Paulão. É festa, é show, meu Lorde. Vai! Eu não caio do cavalo, nem do burro, nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é o meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu descedo e lá não caio. Cristóvão tá aí não, Magda? Cristóvão fica no local do Jacó enquanto ele chega, não? Tá não. Também tá em condições? Du. Oh, atenção, Sussu. Alberto Filho tá te chamando aqui, Sussu. Vamos ali, Sussu. Dá um pulinho lá, meu filho. É nós de casa mesmo pra fazer. Vambora, vambora. Não como gato por lebre, não como... Vamos lá, minha gente. Vamos lá, minha gente. Eu não durmo de butina, não dou beijo sem abraço. Fiz um ponto lá na mata, caprichei e dei um nó. Meus amigos eu ajudo, inimigo eu tenho dó. Chora viola. Sussu, do meu Sussu também. Mas não tem ninguém capacitado? A lua é a dona da noite, o sol é o dono do dia. Admiro as mulheres que gostam de cantoria. Mato onça, bebo sangue, furo a terra e tiro o ouro. Quem sabe aguenta a saudade, não aguenta desaforo, chora viola. E chão, o próximo rodízio na categoria profissional, dos 36 ao 130 na categoria profissional, na categoria amador, do 1141 ao 1292. E assim, segundo rodízio a ser anunciado. Senhor, diz a um dos rapazes aí do MMC aí, dá uma chegadinha aqui embaixo que pegar a merenda aqui. Pessoal do MMC, tem um lanche para ser pegado lá embaixo da comissão jogadora. E aí, Sussu? Tá aí? Bora, meu filho, bora, Jacu, bora, Jacu.
Agora vem Zé Carlos, Zé Carlos que vem morar a partir de agora. Iniciamos mais um dia de vaquejada, Parque Guarani, Roberto Filho. Por gentileza, pensa ali. Zé Carlos que vem agora, vem a 01, 01. Zé Carlos que vem no Morão. Vamos lá, moçada. Começamos a partir de agora. Que Nossa Senhora nos proteja com seu manto sagrado, abençoando o Parque Guarani. Que Deus, o Pai Criador do céu e da terra, nos proteja em mais uma jornada. Em nossa jornada de vida, em nossa caminhada. Porque daqui a pouco vamos iniciar. Já a partir de agora iniciamos a super vaquejada do Parque Guarani. Finalizando mais um dia de trabalho, chegando pra cá. Alô, vaqueirinho. Cadê o vaqueirinho que vem agora? Vem a 03, vaqueirinho não se apresenta. Vem, vaqueirinho. Aí, sonorização, Paulão. Sony Nunes, categoria profissional. Sony Nunes. Cadê o Sony Nunes? Também não está presente. Vem o Antônio José. Antônio José. Antônio José também não se apresenta. Vem, Ranieri. O Rainieri que vem agora, vem na sua investida, vem a 14. Vem a 14, quem está no Morão, Rainieri. O Netinho de Antônio Marcos é quem se apresenta, é o seu lado da partida agora, categoria profissional. Alisson Paraíba, prepara Lemos, vai se movimentando, João Sérgio Feitosa. Prepare e vem, vambora, meu filho. Brasil. É um show de parque de vaquejada, é o Parque Guarani. Uma boiada extraordinária, parabéns ao seu Roberto, Roberto Filho, ao Sussu, por selecionar uma boiada tão espetacular. E é os nossos parabéns maior aos senhores vaqueiros que estão aí competindo sem nenhum cancelamento de inscrição em virtude de tratamento aos seus animais. Boi deitado, blavai de retorno. Boi deitado, boi salir. Boi deitado, boi salir, hein? Boi deitado não, vambora. Vem na pista que vem agora, vem o Rainelli, vem Netinho de Antônio Marcos. Rainelli, Netinho de Antônio Marcos, quem está no Morão, voltando o grupo Corbã. E a delegação de Iguatu, quem está no Morão. Vamos lá, vamos lá. Rainelli, Rainelli, quem está no Morão, vem a 14 na pista, Alisson Paraíba. Bora, Rainelli, vamos, Rainelli, vamos, Rainelli, bora, Rainelli. Bora, meu filho, bora, meu filho. E aí, Curral, tem condições, um minuto de tolerância. Tem condições, Curral, dá um sinal para mim. Rainelli que vem agora, vem a categoria profissional, Grupo Corbão, equipe de tal. Iguatu que vem na pista. Em nome do grande empresário, o Sony Nunes se apresenta, vem Ranielle. É a 14 do Morão, Alisson Paraíba já vem seguido. Vem o Alisson Paraíba descendo, vai Netinho, doutor Marcos. Ele desce, vai no protetor de casa, já entrega. O Rainer agradece o presente e faz a volta. Vai para a faixa, busca ali as verdes lá, trava nos dedos da direita, o Moisir de Ricai. Olha, oi. Do Morão que vem agora, vem o Alisson Paraíba chegando para cá, Roberto Filho. É a equipe que vem representando o Parque Guarani, Pedra Branca. Como foi? Vem na... No Morão que vem agora, vem o Alisson Paraíba chegando na pista. Lemos prepara para vir, João Astério Feitosa. Dudunga vai movimentando. Eita, Paulão, mais uma sonorização para nós. Ó, chama o Megadinho, vai. Liga aí, Paulão. Vai. Bora ver, vamos lá. Dobra que autorizou, abre-se a segunda busca lá, pega pra correr, deixa passar, vai Roberto Filho. É a categoria profissional da pista, Lemos é quem vem, vem Lemos. Cadê o Lemos? Não tá presente, vem João Célio Feitosa. Aí desce pra faixa, acredita, vai o Alisson Paraíba pra faixa. Valeu, boi. Ei, valeu, boi, inscrição número 21. A 22 não se apresenta, vem na pista o João Célio Feitosa na 24. É, João Célio Feitosa na inscrição 24, Marconi Sérgio vem ao seu lado. Loque 7, Fortaleza, equipe da capital. Inscrição número 24, categoria profissional do Dudunga, já prepara na 30. Alô Rangel, vai se movimentando, aquecendo a sua montaria. Eu gosto tanto de você, minha sanfona, se você chegar primeiro, vai buscar meu companheiro, é pra ele não sofrer, minha sanfona. O Black autorizou, abre-se a sangra, vai na sua investida, se apresentando, desce lá, Austênio Feitosa, vem Dudunga. Aí desce pra faixa, João Austênio Feitosa, é Fortaleza, o Ceará se apresentando, leva o boi da carga. Zero. Foi esse aproveitamento do Dudunga, quem tá no Morão, vem na sua investida, inscrição número 30. A inscrição número 13, prepara, já vem logo em seguida. Inscrição de número 13, prepara a sua montaria. Já vem em seguida, prepara Antônio José. Tá ligado. Liga, Paulão, vai. É que ligado é assim, é show, compadre, vambora. Isso, liberado aqui, volta agora, vem do Dudunga, equipe que vem representando o Crédito Fácil. É a delegação de Queixeira Mobinha. Vem, rapaziada de Sertão, Sertão Central, tá na pista, Antônio José, prepara na 3. Alô, Rangel, vai aquecer a montaria na 1023, alô, Rangel. Bora, meu filho, pensa liberado, autoriza lá, autoriza, vambora. Aí desce, trabalhando no controle, vai lá. Vai, pernambucano.
Vai no protetor de calda, já entrega do Dudu Dunga, já amarra bem na direita, faz a volta. Vai pras faixas, acredita, sai da cela, foi pesou no braço do cavaleiro. Zero. Pois é, aproveitamento, Morão, que vem agora, vem o Tio José, no boi da sua vez, se apresentando, retornando. É a rapaziada que representa a cidade de Mombasa, vem representando o Parque Labirinto. O Marcelo Oliveira, quem retorna ao seu lado, inscrição número 13, tá na pista. Alô, Rangel, prepara pra vir na categoria amador. Ari, seu filho, vai preparando, André Amâncio. Alô, Mardônio Neto, vai aquecendo a sua montaria, sobe lá, Pedinho da Trade Pneus. Alô, Pedinho, vai aquecendo, vambora, meu filho, pensa liberado, autoriza lá, vambora. Eu tô José na 13, quem tá no Morão, chegando pra cá, Rangel, já vem seguindo, vem o Tauá, vem Rangel. Rangel, que vem agora, desce trabalhando, controla, vai no protetor de caldo, vai Marcelo Oliveira. Entrega o Antônio José aqui no Parque Labirinto. Vai pra faixa, rapaziada de Mombasa. Leva o boi, pesou no braço do cavaleiro. Zero. Pois sim, aproveita, Meto Barão, que vem agora Rangel. É Rangel na 10, na 10, 23, sei quem tá na pista. Isaac volta ao seu lado, Aras Coritiba. É, equipe do Aras Coritiba, que retorna, vem na sua investida, vem a 10, 23. Ari, seu filho, prepara na 10, 36, aquecendo na 10, 58. André Mans, vai movimentando, vai aquecendo, prepare, vem. Bora lá, vamos lá, Rangel, Rangel, pista liberada, Aras Curitiba. Ao seu lado, Zé Brasento, Isaac. Vamos lá, Rangel, o que está faltando, meu filho? Vambora, pista liberada, vem montando, beleza, mal que ele leva pelas do Alazã. Ari, seu filho, prepara aqui essa montaria. Alô, Ari, seu filho, vai movimentando. Aí desce Rangel, trabalhando no Isaac, quem vai ao seu lado, vai Rangel. Ele desce, vai embarcando no protetor de cada marra, bem na canta, faz a volta, vai. Acredita, levou na primeira, segunda, muito desequilibra, rola e cai. Zero. Foi sem aproveitamento. Ari, seu filho, não se apresenta na pista, vem André Manso. André Manso. André Manso, André Manso. Vem André Manso, o que vem? Vem André Manso. Vem a 10:58. André Manso. Vamos lá. Dudu Dunga, prepara, já vem logo em seguida, 10:59. Vem a 10:58, quem tá no Morão, André Manso. O Fernando Manso, que vem ao seu lado. A equipe do Parque Caboclo vem aí promovendo a sua super vaquejada de 6 a 8 no mês de julho 2018. Com 18 mil, com 10 mil reais na premiação. Inauguração do Parque São Francisco. Vambora, meu filho. Vem a 10:58, quem tá no Morão, Dudu Dunga, prepara na 10:59. Alô, Mardônio Neto, vai movimentando, aquecendo, chega pra cá, dupla que autorizou. O boi ficando pra trás, pega lá, pra correr, já passar, vambora, meu filho. Aí desce Fernando Amâncio, vai trabalhando, controla, vai no protetor de cada, entrega André Manso. E a dupla de irmão se apresentando, vem Dudu Dunga. Desce pra faixa, controla, sai da cela, carrega no braço direito, o boi se rende, ele cai. Olha o boi. No Barão que vem agora, vem Dudu Dunga, 10:59, é quem tá na pista. Representa Félix Integral Mix. É equipe de quem gera o quem tá no Morão. Vem o Pernambucano ao seu lado. Alô, o Pernambucano vai diferenciar. Vambora. O Mardônio Neto vai movimentando, aquecendo, prepara o Pedinho. Alô, Pedinho, trade. Bora ver, vamos lá, Dudu Dunga, quem tá no vendo da sua vez, é a equipe de Queixeira Mubim. E a 10:59 na pista, Mardônio Neto vai movimentando. Alô, Pedinho, trade, já vem seguido, prepara, Pedinho. Alô, Pedinho, vai movimentando, sobe pra cá, Lucas Nogueira vai movimentando. Dejani, prepara a montaria. Alô, Maguinho. O Maninho vai movimentando, o Maninho cabeleireiro. Dudu Dunga, quem tá no Morão, vem na sua investida, Félix Integral Mix. E a rapaziada que gerou bem, Pernambucano vai oscilando. Ele vai no protetor de calda, amarra bem na direita, aperta o nó, desce pra faixa, monta no mal castanho. Busca linhas meridionais, arranca na direita, o boi se rende, ele cai. Zero. Pois sim, aproveitamento, de ação. No Morão que volta agora, vem na sua investida, voltando, vem Pedinho. O Pedinho da Trade, cadê o Pedinho da Trade? Não se apresenta, Lucas Nogueira. Vem Lucas Nogueira chegando. Lucas Nogueira, quem tá na 11-04 na pista para se apresentar, Lucas Nogueira. É a 11-04, ao seu lado se apresenta, Rainelli. Grupo Corbã Iguatu, vem no boi da sua vez. Não, deixa o capacete meu. Ô, careca feia, pior que a minha, meu. Bora ver. Vem na pista, Lucas Nogueira se apresentando, é a 11-04. Vai movimentando o Dejani, alô Dejani. Posição legal, deixar passar, trabalhando, vai Rainelli. Ele desce, vai no protetor de caldo e já entrega Lucas Nogueira. É 11-04, se apresentando, Dejani. Vai Lucas Nogueira pra faca, leva o boi da carga. Olha o boi. Do Morão que vem agora, vem Dejani não se apresenta, vem na sua investida. Vem a 11-29, vem Maninho, cabeleireiro. Cadê o Maninho, cabeleireiro? Também não se apresenta, Chico Neto.
Hein, Chico Neto? Maninho cabeleireiro, quer vir agora, vem nascer. Maninho, quando meu cabelo crescer, eu vou cortar igual o teu. Assim, bem bacana, vem cá, só aquela, né, coisada. Vambora, meu filho. Ó, o Derek tá na área. Esse é diferenciado, tu foi o baile. Fala baixo que é pro pessoal em casa tá assistindo, né? Vambora. O Maninho cabeleireiro que volta agora, Gerlândia, que vem ao seu lado. De Cocô, Parque, irmãos, dois irmãos. Dupla de alturas, abre se a sangra, vai na sua invertida, trabalhando, vai Maninho. É Maninho cabeleireiro, vem Chico Neto, vem a 14-7-1. Prepara Rainelli pra vir. Vai pra faca, carrega na direita, o boi desequilibre cai. Olha o boi. É, Chico Neto aqui, vem agora ao seu lado, se apresenta, vem o terror da boiada, o tingue do gado, o marchante do gado. Siga pra cá. Vem, né, Vieira? Olha que eu moro na cidade. E com o Neto aqui, né, Vieira, que vem ao seu lado da equipe, que vem representando o Parque da Exposição. Parque Expedito Feitosa, equipe do Tauá. E aí o nosso parlamentar da cidade de Tauá, vem Chico Neto. É a 14-7-1, que está no Morão, Rainelli, prepara, já vem seguindo na 14. Bora que fora, vamos lá, pensa liberada, vai dupla, Tureza, balança, boiada. Bora ver, vamos lá, ritmo nessa boiada, pensa ali, vem pra dupla se apresentar, vem Chico Neto. E aí, Chico, tem condições? Tá colocando o protetor de caldo. Vaqueirinho, prepara a montaria, vem pro salão de aquecimento. Bora ver nossa terra sem chover, o prazer desaparece até o vento, é mais brando, a natureza entristece. Seca todos os vegetais, morre gente e animais com a seca extravagante. Vamos, Chico Neto. Dupla que autoriza, abre-se a sangra, Chico Neto se apresentando, desce Neveira. O Neveira vai no protetor de caldo, entrega Chico Neto, trabalha perfeito, Rainelli retornando. Ei, Rainelli retornando. Desce Chico Neto, equipe do Tauá, vai pra faixa, o negão pesou no braço, desequilibre cai. Olha, eu vou aí. No barão que vem agora, Rainelli vale na segunda invertida pra dupla, Rainelli vale na segunda invertida pra dupla. Inscrição número 14, prepara Alisson Paraíba. André Manso vai movimentando, Lucas Nogueira, sobe pra cá. Maninho cabeleireiro, Maninho cabeleireiro. Alô, Chico Neto, vai voltar, prepara aí, vem lá, vem lá. O próximo adianto eu preparo do 36 até a inscrição número 130 na categoria profissional, intercalando aí a 03, Vaqueirinho. A categoria amador vem do 1141 até a inscrição 1416. Já sendo aí o segundo rodado, segundo rodízio para profissionais e amadores. Canceleiro da queijo. Nonato, vamos lá, meu Nonato. Olha a obrigação aqui, meu lote. Canceleiro. Olha quem volta, minha TV, canal Vaquejada, transmitindo ao vivo a Super Vaquejada do Parque Guarani. É a cidade de Pedra Branca, um show de festa, um show de boiada. Vamos! Desce Rainelli no protetor de cada Alisson Paraíba. Vai pra faixa, Rainelli, acredita, sai da célula. E vai descendo o Rainelli. Zero. Esse aproveitamento. Alisson Paraíba que vem agora. Cadê o Alisson Paraíba? Não se apresenta. Vem André Manso. Vem André Manso. Cadê o André Manso? Também não tá presente. Vem Lucas Nogueira. Oh, atenção, Paulão. Alisson Paraíba, Alisson Paraíba. Fica aí, meu filho. Pode falar, quem tá lhe ouvindo? A caixa aqui, ó. Caiu? Parou. Tá indo aí pra consertar. Alisson Paraíba que volta agora, vem ao seu lado, Roberto Filho se apresentando. Oh, delegação que representa. Papel da égua, Tony. Hã? Papel da égua. A galera que representa Parque Guarani. Rapaziada de Pedra Branca, quem tá na sua investida. André Manso vai movimentando, aquecendo. Lucas Nogueira vai se movimentando, sobe pra cá, deixa passar, vambora. Roberto Filho trabalhando. Ele desce, vai no protetor de cada, vai lá. Acredita, vai Alisson Paraíba. Vem André Manso. Vai pra faixa, Alisson Paraíba desce pra faixa. Acredita, sai na célula, pesou no braço do cavaleiro. Zero. Pois é, aproveitamento.
Bora ver, pesa liberada, autoriza, balança, boiada, perna pra correr, embora, arranca a tampa e manda boi. Tá na pista aí, Fé. Vai, Fernando Manso. Ele desce e vai no protetor de caldo, entrega André Manso. Ele amarra bem na direita, faz a volta, a equipe que representa o Parque, Parque Caboclo. Desce na direita, o boi escapuliu, partiu, foi embora. Zero. Foi sem aproveitamento, Lucas Nogueira. Lucas Nogueira que volta agora, vem na sua investida. Lucas Nogueira que vem no Morão, vem no Morão, sua vez, a equipe que vem representando o Grupo Corban. E a delegação do Iguatu que vem, vem na sua investida, pista liberada. Manda lá um forte abraço a você, Caveira. Caveira lá em Fortaleza, ligadinho conosco. Ixi, pegou enfim, pelado, vai escapando. Retorno. O Morão que vem agora, vem Maninho, Maninho, cabeleireiro, chegando, retornando, volta, vem para mais uma investida. Vem, vem Gerlânio. De Cocó e Parque, dois irmãos. É a equipe que vem representando o De Coco. E Parque, dois irmãos. É a equipe que vem representando aí a cidade de Pedra Branca, tá na sua investida, representa o De Coco. E Parque, dois irmãos, dá na pista, Maninho, cabeleireiro. Alô, Chico Neto, vai movimentando, vai aquecendo, prepara, chega para cá, movimento. Vambora, vambora. Lucas Nogueira vai chegando para cá para a sua final de semana, encontro marcado em Fortaleza, Clube do Vaqueiro, vem Chico Neto, desce para a faixa, vai Maninho, cabeleireiro, desce o boi pesou no braço, resiste a força humana. Zero. O Morão que vem agora, Chico Neto, quem se apresenta, Lucas Nogueira, bora Chico. Chico Neto, quem retorna, vem Nevieira. Chico Neto. Nossa. E quando tem as crianças igual aquele vaqueiro, a menina querendo ficar e a avó disse, não, você vai pra casa. Bora ver, pensa liberado. É bom demais, vaquejado. Eu acho é massa essa onda de vaquejada. E aí? E quando entra quem retorna, vem aí, equipe do Parque Expedito Feitosa, equipe do Tauá. Mano Morão vem na sua investida, dobla aqui, autoriza a Marícia Sangra. Bora, meu filho, quer passar a boi na frente, cavalo atrás, vambora. Nevieira trabalhando, eita, negão. Esse Nevieira vai no protetor de cada Chico Neto, agradece o presente, amarra bem na direita, faz a volta, vem Lucas Nogueira, vai e leva na primeira, uma e desequilibra, rola e cai. Olha o boi. Ei, valeu, boi na pista, Lucas Nogueira que retorna, vem pra mais uma investida. Equipe do Grupo Corbão, voltando, Raineri. Raineri. Nem pra bater, cheira, chega Raineri. Raineri quem volta, vem lá Raineri. Faz o boi só pra cá, pessoal, faz o boi só pra cá, duas duplas desse rodízio. Raineri que volta agora, Lucas Nogueira, que vem ao seu lado, equipe do Grupo Corbão. Vem representando aí o grande empresário. Sony Nunes. Ei, peão. Dobra aqui, Alvestira, vai Raineri. Ele desce, vai no protetor de caldo, entrega Lucas Nogueira. Amarra bem na direita, faz a volta, controla, vai pra faca, leva na primeira, segunda, terceira, o boi. Escapuliu, liu. Próximo rodízio, prepara aí na categoria profissional. Chico Neto retornando, volta Chico Neto. Saulo Mourão, prepara Zé Carlos. Alô Rainelli, Jefinho, vai preparando o Dudu Dunga. Alô Vaqueirinho, categoria amador, prepara Doutor Benedito. Alô Malagueta, prepara Martínez. Alô Thiago Nunes, sobe pra cá, André Mans, prepara Thales Araújo. Alô Zé Muniz, vai movimentando, só pra cá Júnior Pinhão. Minha vida é de gato, sou vaqueiro. E o segredo que tem seu coração. Meu forró e as festas de São João, São Antônio, São Pedro e São José. O meu vício você já sabe qual é. Me perdoe se isso for pecado. Sou vaqueiro, vivo apaixonado. O forró, vaquejada e mulher. O Morão que volta agora, Chico Neto retorna, vem para mais uma investida aqui no Parque Expedito Feitosa. É a rapaziada do Tauá que retorna, vem aí o Sertão do Zimão, representado por Chico Neto. Ei, Chico Neto, esse é o nosso parlamentar. Vambora, meu filho. Mandando aqui um forte abraço a toda a galera bacana lá do Ratos Rush.
estão aí ligadinhos de ontem para hoje. Eita, moçada forrozeira, vambora. O boi na contra, mal vira a primeira vez, bora na vira, deixa passar. Uma, tem que passar agora, pode voltar de forma alguma. Tem que passar, meu filho, vambora. Aí desce Neveira trabalhando no controle, vai no protetor de casa, entrega Chico Neto. Ele agradece o presente, Lucas Nogueira retornando, voltando, vem Arinelli, o nome dele. Retorno. Dupla vira, pega a sequência de retorno. É, que Beriguatu que retorna, vem o grupo Corban. Tá na pista, Raineri voltando, vem Lucas Nogueira, pista interditada. Apenas a mansão, eita nós. Portanto, amigos vaqueiros, fica ligado aí no próximo rodízio do 36 ao 130 na categoria profissional. Do 1141 até a inscrição, 1416 será o próximo rodízio também na categoria amadores. Bora, bora, quem volta agora, Lucas Nogueira retornando, prepara Chico Neto, o Bravinho vai movimentando. A pista liberada para a dupla turista, vambora. A dupla de autores abre a sangra, Rainelli trabalhando, controla, vai no protetor de cara, já faz a volta. Aperta o 9, desce buscando a linha, verde lá, vai Lucas Nogueira, trava nos dedos, o negão diz, ih, desceu tudo lá. Zero. Pois sim, aproveitamento. No bora, quem volta, vem nas invertidas, Chico Neto, quem se apresenta retornando, vem Chico Neto. A todos os internautas que estão aí conectados conosco na TV Canal Vaquejada, um sincero abraço de Tony do Gado, TV Canal Vaquejada, a melhor transmissão de vaquejada do Brasil. O Morão que volta agora, vem nas investidas, retornando, vem a 1.478, tá aí Chico Neto. É, Chico Neto, quem tá no Morão, vem aí Ribinha Feitosa, convidando os amigos vaqueiros pra Super Vaquejada no Parque Maitá. Lá no Parabô Festa, com 15 mil reais, vai Chico Neto. Desce a rapaziada de Itauá, vai pra faca, leva o boi da carga. Olha o boi. Retorna por dentro, Chico Neto, finalizando a sequência do rodízio. Prepara, Saulo Morão, vai movimentando, aquecendo a botaria, alô, Saulo Morão. Vai chegando pra cá, Saulo. A vaquejada do Parque Maitá será realizado de 21 a 23 do mês de dezembro, com 15 mil reais em prêmio, categoria profissional 12 mil, categoria aspirante 3 mil reais. O apoio todo especial do nosso vice-prefeito da cidade do Parambu, Júnior Noronha. E Genesias Noronha, nosso, o filho Noronha, estão aí apoiando essa super vaquejada do nosso amigo Ribinha Feitosa. Trabalhamos em nome de gráfica Nossa Senhora de Fátima, Alta Escola Positiva, Caile Dias, Luque Mano Dinhas, Madeireira, Giovanni, o Cababão dos Preços Baixos, retornando. Deixa cancela aí, por gentileza. Hein, Chico? Chico Neto, não merendou agora de manhã, não? Merendou agora de manhã? O panelada merendou que eu... Ai, torar as ponteiras da cinta. Vambora, meu filho. E com o Neto retornando... tá bonito, nego. Vambora. E com o Neto retorna, vem a 1.471. Alô, Saulo Mourão, vai movimentando a caseira da sua montaria. Prepara pra vir, sobe pra cá, Saulo Mourão. Vai movimentando o Zé Carlos, que é essa montaria, Raineri. Alô, Jefinho, sobe lá, Dudu Dodonga, prepara, vaqueirinho. Alô, Júnior Pinhão, movimenta aí na categoria amador. Doutor Benedito Malagueta Martínez, o Thiago Nunes, André Amâncio, Thales Araújo, Zé Muniz, prepara suas montarias, vambora. É, Chico Neto, quem volta agora, vem na sua investida, se apresentando, autoriza, balança, boa, vai, boi. Dobra que autorizou, trabalhando, vai na pista, vai Neveira, vem Saulo Mourão. Esse Chico Neto vai para as faixas, controla, valendo aí o quarto boi para dupla, leva o boi da carga. Sério. Pois sim, aproveitamento. Dá uma seguradinha então, hein? só um minuto. Aguarda aí, Saulo Mourão, por gentileza, aguarda. O que tu tem que ser bem safadinho. Preste atenção agora, eu sei como é que ela
cabeça não vai esquecer o só momento. Bebida doce, senti que ela gostou. Na hora cara, chama de meu amor. Seja no papo que ele fala de paixão. Fala somente das coisas do coração. Olha, minha gente, vem aí 2018, o Super Circuito que vem trazendo a cidade de Mombaça. É o Circuito Mombacense de Vaquejamba, com mais de 100 mil reais na premiação, mais um automóvel zero quilômetro, mas também duas motos, realizando o circuito. À frente está lá nosso parceiro, colega e amigo Eduardo Dereco, juntamente com seu pai, Pedro Filho Dereco. Eita! Vai aí, todo mundo! Vambora, meu filho! Aguardando somente aí o conserto daquela caixa de som lá embaixo. Sonorização fica por conta de Paulão. Olha, o trem da Chiquita está funcionando. Tem bebidas quentes e geladas. Tem açaí na tigela, tem o pó de Guaraná, a vitamina do guaqueiro. Lá no trem da Chiquita tem pit stop. Presente conosco também nosso amigo Darlan Turismo, lá da cidade de Mombaça. Seja bem-vindo, meu Lorde. É Darlan Turismo, transportando aí os mombacenses para São Paulo, né, meu filho? Para o Rio de Janeiro, para Brasília, o Distrito Federal. Eita, Parque, Parque Francisco Pedro, vem aí. A vaquejada do Parque Francisco Pedro, que será realizada de 20. Manda boi. Manda boi. Isso, a liberada para a dupla autoriza lá, vambora. Bora ver, bora ver, moçada, ritmo nessa boiada, peça liberada para dupla natureza, balança a boiada, peça normal, bora. De 2019 a 22 do mês de abril, vem aí a sua segunda edição, vaquejada, Parque Francisco Pedro, com 200 mil reais na premiação. Vem montando a égua, Pandora se apresenta, volta a Saulo Mourão, equipe do Parque Francisco Pedro. E a delegação do Maranguape de 19 a 22 do mês de abril, vem aí a sua segunda edição. Vai desce, bal, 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 do protetor de caldo, entrega Saulo Mourão, vem Zé Carlos. Zé Carlos não está presente, vem Raineri. Vai Saulo Mourão para a faca, acredita, leva o boi ao solo. Quero. Pois sim, aproveitamento do Mourão, que volta agora, vem na sua investida, Raineri. É a ideia de quem está no Mourão, vem a 114. Vai nada não, mulher, vai na açúcar. Só para cá, Sussu, só para cá, Sussu. A ideia de quem volta agora, vem Netinho de Antônio Marcos ao seu lado, se apresentando, prepara, Jefinho. Dudu do Dunga vai movimentando, prepara, Vaqueirinho. Sobe lá, Júnior, pai do Pião, prepara, Júnior Pião. Roberto Filho. A dupla que autorizou descendo, trabalhando com o controle, vai no Netinho de Outro Marco, vai no protetor de caldo, entrega Raineri. Grupo Corban, Iguatu, vai pra faca, leva o boi da carga. Olha o boi. O Jefinho que volta agora, vem na 115, Jefinho se apresentando, Dudu do Dunga, prepara, já vem logo após. Adeus, Jefinho, não vem, vem Dudu do Dunga. Vem Dudu do Dunga. Também não está presente Dudu do Dunga, vem na pista, Vaqueirinho. Pessoal, a boiada não vai mudar não, é essa mesmo. A boiada não muda, é essa mesmo. Vaqueirinho que vem no Morão, vem a rapaziada do Aras 3B. Vem representando o Dr. Benedito, equipe de campo maior, delegação do estado do Piauí. Tá no boi da vez agora para se apresentar, vem Dudu do Dunga. Vambora, Dudu, vambora, Dudu. Isso, liberada. Chega, vai no final, chamou, entrou com o pai, vai no final. Vaqueirinho, quem tá no Morão, vem na sua invertida, se apresentando, vem Vaqueirinho. Prepara pra vir Roberto Filho. Dudu, Dunga, quem tá no Morão, Vaqueirinho, prepara pra vir. Dudu, Dunga, quem vai agora, vai a 130, prepara 03, vem Vaqueirinho. Alô, Roberto Filho. Aí desce Dudu, Dunga no protetor de cada, faz a volta, aperta o nó, vai ficando pra trás, põe na contramão. Dobra vira, pega a sequência de retorno, Morão que vem agora, vem Vaqueirinho. E rapaziada do Aras 3B, equipe do Dr. Benedito, vem representando o estado do Piauí. Representa aí a cidade de Campo Maior, montando beleza, animal que traz a pelada do Tordilho. Ô Vaqueirinho, vem encostar, verifica o protetor e vamos embora, compadre. Roberto Filho, prepara Júnior Pinhão, vai movimentando, aquecendo a montaria, prepara Jefinho. Alô, Dr. Benedito, vai movimentando, subindo pra cá, prepara, aquece a sua montaria. Vambora, meu filho. A dupla que autorizou a brincar, a sangra se apresentando. Vai lá, vai Luquinha. Luquinha desce, vai no protetor de caldo, entrega Vaqueirinho, faz a volta.
É, equipe do Aras Três Veias se apresentando. Ih, nozinho. Então, tá tudo bem aí, meu filho? Amanhã não tem pão, você caiu com a padaria no chão. Nossa. Ai. Graças a Deus, nada de grave. Vambora, Roberto Filho. O número dessa foi retorno aí. A que pegou o retorno foi a 03, categoria profissional. 209 tá na pista. A 209 na pista, 226. Prepara, Júnior Pião, Jefinho na. Júnior Pião, Jefinho na. 115, já vem final, finalzinho na categoria profissional. Chamou, não tava presente, chegou no final. Portanto, não passou a vez de chamada, ele vai no final. Roberto Filho que volta agora, vem na sua investida. Guarda aí, Roberto. É o show de vaquejada, é a festa do Parque Guarani, é Pedra Branca, é o Ceará. É o Ceará e festa. Estamos aí conectados pro Brasil e pro mundo. Vaquejada do Parque Guarani, através da frente da TV, canal Vaquejada, simplesmente a melhor transmissão de vaquejada do Brasil. Alô, Jaé. Alô, alô, Orelha. Esse é diferenciado. Passa aí, viu, Jaé? A pista liberada aqui, volta agora Roberto Pedro, que vai se apresentando, vai o Alisson. Aí desce a rapaziada que representa a Prata da Casa, vai na sua investida. Desce Roberto Filho, faz a volta perto do Júnior Pião. Ei, Júnior Pião, leva ao da direita. Tomou esse rende, ele cai. Zero. Do Barão que volta agora, vem Júnior Pião. Zé Filho que volta ao seu lado da equipe do Parque Napoleão Bonaparte Viana. E a delegação de Calcaia vem montando o grande patrimônio genético animal que traz a pelada do Dilho. Lá na pista, Júnior Pião, vem Zé Filho ao seu lado. É a 226, é quem tá no Borão. Jefinho, prepara pra vir. Alô, Jefinho. Donato. Jefinho, prepara pra vir. Tá escutando? É nós, meu Lorde. Alô, doutor Benedito Vaca, cena montaria, sobe pra cá, Malagueta, prepara Martins. Alô, Thiago Nunes. Vai movimentando aqui a cena, suas montarias, sobe pra cá. No ABC dos quatro, nos quatro cantos do quarto, o Espírito Santo desce trazendo muita alegria. Com sua mão macia, pega no benço e balance na casa que tem criança, Deus visita todo dia. É nós. Alô, Ceará. Isso, liberado, o moleque autorizou, abre-se a sangra, vai, Zé Filho. O Zé Filho vai no protetor de caldo, entrega Júnior Pião, rapaziada de Calcaia, Parque Napoleão Bonaparte Viana. Vai, Júnior Pião, desce na canhota, que tombo. Olha, eu vou aí. No Borão que volta agora, vem na sua invertida, Zé Filho, quem se apresenta, vem descer ao seu lado. Agrotop RR Texto. Equipe de Pedra Branca, quem está no Borão, vem na sua invertida. Alô, desce, rapaz. Se quer ver mais moda de um bebo, não beba, observe. Ô, Tom, senhor, passa aí, por favor, nunca essa de Júnior Pião aí, por favor. A 226, 115 tá na pista. Vamos lá que autorizou, abre-se a sangra, vai Jefinho, Jefinho quem se apresenta é a 115, quem vai se apresentando. Agrotop RR Teston, Pedra Branca, vem doutor Benedito. Vai pra faixa, acredita, vai Jefinho. Olha, vou aí. No barão que vem agora, vem doutor Benedito na 1141. Não tá presente doutor Benedito, vem Malagueta. É a 1142, Malagueta. Cadê o Malagueta também? Não se apresenta, Martínez. Vai movimentando aqui a cena pra vir na 1151. Cadê o Martínez também? Não está presente. Vem Thiago Nunes na 1256. Thiago Nunes também não está presente. Vem André Amâncio. É André Amâncio? Thiago? Eu tenho certeza que tem alguma coisa travando essa cancela que não entra. Ai, vambora, meu filho. Thiago Nunes aqui está no Morão. Vem na pista ao seu lado. Se apresentando pelo Frazão. É a dupla que vai representando o Aras, Adão. Adão Apolônio, equipe de Barbalha. Desce pra faixa, o boi pesou no braço do cavaleiro. Zero. Ô, Tony. Aras, Adão Apolinário, foi sem aproveitamento. Essa senha aí, a 11:41 e a 11:51, você pode tirar aí definitivamente. E a 13:51. A 11. 41. 11:41, 11:51, 11:51 e a 13:51. André Mato. Dupla que autorizou a brincar, sangra vai na sua vestida, André Mato. Vai no protetor de calda, faz a volta aqui, quem vai representando o cabo, representa o parque Cabo Bro. Desce pra faixa, o boi pesou no braço. Zero. A 12:58 foi sem aproveitamento. Alex Araújo, quem vem agora? Olha, doutor Henrique, médico veterinário de plantão. Está aí com GTA de retorno. Você que tirou o GTA de retorno, não pegou ainda, doutor Henrique. Se encontra lá no final da pista, na barraca. Tom. No final da pista, do lado esquerdo. Viu? 36, Saulo Mourão, Boi TV, o dinheiro valeu. Inscrição 36, categoria profissional, recorreu à alternativa e foi com sucesso. Adoro ver.
Thales Araújo não tá presente e vem Zé Muniz. Thales Araújo não tá presente e vem Zé Muniz. O Zé Muniz é quem volta agora, vem na sua invertida se apresentando. Vem Zé Muniz chegando, voltando, vem Zé Muniz. Bora que volta agora, vindo por essa vez. Use o seu melhor sorriso, aquele que arranca o meu. Deixa a solidão em casa. A dupla que autorizou a apreciação, vai na sua invertida, peça liberada, autoriza para a corrida, sendo trabalhando, controla, vai lá, vai Zé Muniz. Vai Gildo Sampaio, Vigorico TV. Vai se apresentando, controla a inscrição, 14-16, vai no boi da sua vez, leva o boi da carga. Olha o boi. Saulo vem na pista, retornando, vem Saulo Mourão. Alisson Paraíba, Alisson Paraíba. Localiza aí a 221, Alisson Paraíba. Na sua primeira investida está trabalhando, é o vaqueiro de casa. Bora, meu filho. Roberto Filho, bate terceiro aqui, Roberto. Saulo Mourão para retornar, voltando. Vem mais uma investida, vem ao lado do bal. Prepara, Saulo Mourão. Qualidades ele vê defeito, mas pra mim você é linda, tá tudo perfeito. Próximo rodízio da categoria profissional, prepara do 135 até o 160, já é na categoria profissional. Do 135 ao 160. Categoria amador no Mias, a dupla trabalhando no controle, vai Saulo Mourão, vem lá, Raineri. Cadê o Raineri? Não se apresenta, vem na pista do Dudu Dunga, vai pra faixa, Saulo Mourão. Olha, vou aí. No Mourão que volta agora, vem Raineri, Raineri chegando, retornando, vem na sua investida. Raineri, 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 cadê o Raineri? Bora, Raineri. Ô, Tony, senhor, seguradinho aí, só um minuto aí. Aguarda aí, Raineri. Só pra cá, Raineri, só pra cá, Raineri. Moraes, 114, como é que ela tá pra você aí? Magra. Oi, Tony. Inscrição 114, como é que ela tá pra você aí? Botou o primeiro. Então é o segundo. Hã? Como é que é? Não, é o segundo boi. Porque ele não tava aqui no aquecedor. Porque quando eu tô correndo, eu boto um boi, eu venho logo pro pé da cancela. Porque quando chamar, eu tô pronto. Aí eu tô passando uns dias sem correr, porque eu não tenho mais nervo pra correr atrás de boi. Aí eu tô desistindo, sabe? Aí eu aconselho aos mesmos. Quem não tem nervo pra correr atrás de boi, não vem. Ah, vambora, vambora. Ainda quem tá no Mourão, voltando, vem na sua investida, se apresentando o Grupo Corbão, equipe de Iguatu. Quem é? Pio Frazão, tá ligado? Ele é nós. Como é o nome dele, tá ligado? O nome dele é Pio Frazão. Tá no Boa Fez, agora vem Rainer, se apresenta, vem Netinho de Antônio Marcos. 2017, ficando em segundo lugar, o melhor estereiro do Brasil. Netinho de Antônio Marcos. Fazer o que, né, Netinho? Dá trabalho em todo lugar, mas tudo bem, vambora, meu filho. Aguardando somente a limpeza de pista lá embaixo. Prepara para vir do Dudu Dunga. Vai movimentando o vaqueirinho. Sobe lá, vaqueirinho. Alô, Louquinho, volta lá. Alô, Júnior Pião, vai preparando. Alô, José Filho. É a 130, quem se apresenta 03, vaqueirinho. Alô, Júnior Pião, 226, vai movimentando, prepara, Jefinho na 115. Bora ver, pensa liberado do próximo dia, já passei os amigos vaqueiros, categoria profissional. 135 ao 160. Na categoria amador do 1306 até o 1430. Prepara suas montarias. Bora ver, pensa liberada, quer ser. Bora, meu filho. Dudu Dunga, quem volta, crédito fácil aqui, cheiro mobinha, quem vem na 130. Dobra que autoriza a brisa sangra, vaqueirinho, vai preparando, vai aquecendo, sobe lá, vai boi. Aí desce pernambucano, trabalhando, controla, vai no protetor de cada entrega. Dudu Dunga faz a volta, aperta o nó, vai pra faixa.
Leva o boi ao solo, o boi pesou no braço. Pera. Pois é, aproveitamento. É o vaqueirinho que volta, vem para mais uma investida da equipe do Campo Maior. Delegação do estado do Piauí que se apresenta, Aras 3B. Vem representando o doutor Benedito. Conta grande patrimônio genético, animal que traz a pelada do Tordilho, tá na pista, vaqueirinho voltando, Luquinha auxilado. Luquinha que monta animal Zaino. É a 03 do Morão, prepara o Júnior Pinhão, vaquezinho, sobe lá, Zé Filho. Alô, Zé Filho, vai movimentando, sobe pra casa, Zé Muniz. Isso, liberada pra dupla. O que é que tá faltando, meu filho? O que é que tá faltando, meu filho? E aí, Luquinha? Tem condições? Vamos lá. Para a pista, vaqueirinho, pra se apresentar, montando animal Tordilho. Vaquejada em Acopiara, vem aí moçada, vem a sua segunda grande vaquejada, Parque Manuel Camilo em Acopiara, trazendo 50 mil da premiação, de 18 a 21 do mês de janeiro, encontro marcado, em Acopiara, mês de janeiro recheado de vaquejada. Esse, bora curral, libera, curral, tá no jeito, vambora meu filho. O boi na contramão, posição legal, desce trabalhando, vai Luquinha. O Luquinha vai no protetor de caldo, entrega vaqueirinho. É a equipe do Aras 3B, representa o doutor Benedito, Campo Maior. É a equipe do Piauí, desce pra faixa, o boi pesando no freio. Sério. E sim, aproveitamento na pista, Júnior Pinhão. É filho, retornando, vem a equipe do Parque Napoleão Bonaparte. É a equipe do Parque Napoleão Bonaparte, da Viana, vem no boi da sua vez. Tá na pista, Júnior Pinhão, é a 226, tá na pista. Alô, Jefinho, na 115, já vem em seguida, prepara Zé Muniz. Volta lá, Zé Muniz. Manel Parambu, aquecendo na 135. Saulo Mourão na 136. Johnny Ribeiro na 154, 156. Wanderson na 160, prepara. Erickson Matos. Vai pra faixa, Júnior Pinhão, montando animal Tordilho. Leva o boi da carga. Olha o boi. Quem sabe é uma joia. Vem, Jefinho, Jefinho, quem volta agora vem na sua investida, Jefinho. O Jefinho, quem tá no Mourão, vem na sua apresentação, pista liberada. É a equipe que vem representando aí. Agrotop RR Teston. Duba da Pedra Branca, quem tá no Morão, vem na sua investida, inscrição número 115, Zé Muniz. Prepara Alisson Paraíba para retornar. Alô, Alberto Filho. Roberto Filho, sobe lá, meu filho. Vai, boi. O boi desceu, boi na contramão. Jefinho busca lá, boi vira a primeira vez, tem que passar, vambora. Aí desce, Jefinho vai trabalhando, controla, vai descer ao seu lado, vai no protetor de cada equipe da Pedra Branca. Vem na pista, Zé Muniz. Zé Muniz retornando pro Frazão, ao seu lado, vai descendo, Jefinho pra faixa, leva o boi da carga. Olha o boi. Do Barão que volta agora, vem Zé Muniz voltando a 14-16. Quem tá na pista, prepara Alisson Paraíba. Alisson Paraíba vai movimentando o Saulo Mourão para retornar. Rainieri. Alô, Rainieri, vai movimentando. Sobe lá, prepara para vir. Atenção, Antônio Filho. O menino chama ele aí, eu disse de quê? Atenção, Antônio Filho, providencial o capacete aqui, meu lote. Cavalo tá vendo um onça aí, que é isso? Ah, na pista, voltando, vem Zé Muniz, ao seu lado, se apresenta. Maria, venta medonha. Preu Frazão, Preu Frazão. A dupla que autorizou, trabalhando, controlando, vai Zé Muniz, vai Preu Frazão. Frigorífico, TB. Promovendo primeira semana do mês de junho. Vaquejada, Aratana com 15 mil. Valeu, boi. Ei, valeu, boi no Barão, que vem agora a lição Paraíba. Alô, Saulo Mourão, já quer essa montaria, bal pra vir. Alô, Raineri, vai preparando. Sobe pra cá, Júnior Pinhão, alô, Zé Filho. Categoria profissional, Manel Parambu abrindo rodízio. Alô, Saulo Mourão, sobe pra cá, Júnior Ribeiro. Quando o Senari... Erickson, Erickson Matos. O pedinho da trade, vai aquecendo, sobe pra cá, Maninho. Cabeleireiro, Paulo...